pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou a Santina e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E bom, gente, no vídeo de hoje a gente separou algumas fotos bem antigas, assim, de 2013, 2014, 2015. E vamos recriar todas elas aqui nesse vídeo. Vai ser um vídeo muito engraçado, vai ser um vídeo muito divertido também. Então já sabe, né? Se você gostar desse vídeo, não se esquece de deixar o seu like aí embaixo, que ajuda muito, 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 muito o canal. E também se inscrevam aí nesse canal lindo e maravilhoso, porque aqui tem vídeo todo dia pra vocês. Eu sou, minha mãe, meu pai, o Rick, então tá todo mundo aqui nas fotos antigas e realmente tem muita foto que eu nem lembrava que eu tinha tirado. É uma coisa de louco mesmo. Bom, vamos começar, Sussô, vem comigo. Já sei qual foto a gente vai começar a recriar primeiro. E é essa daqui que vocês estão vendo aqui, a gente que tá abraçadinha no cobertor, aproveitando que aqui em São Paulo está frio. Esses cobertores aí marrons a gente não tem mais, tá? Porque é um cobertor muito antigo mesmo. Ah, gente, uma coisa muito engraçada. Uma vez a gente levou o nosso sofá cinza, que eu vou entrar na foto pra dar uma arrumada, ele voltou azul. Então é o mesmo sofá, só que a cor mudou. Olha aqui, ó, o livro como é. Tem um livro aberto, só que ele tem uma... Diz que eu trouxe dois, ó, tá vendo? Segura, ó, vamos aqui, recriar bem direitinho. Tem uma almofada preta que precisa arrumar. Aqui, isso aqui tá melhor. A rosa tá aqui. Tem duas almofadas aqui pretas. Peraí, na cabeça tem? Acho que tem essa altura e ali um negócio rosa. A Sofia tinha a franja. Vamos fazer a franja na Sussô? Vamos. Assim, só joga pra frente. Esses dois vão cortar meu cabelo, né? Não, isso assim. Peraí. Se não der, a gente corta mesmo. O importante é recriar. Quem tem? Ficou de franja, baby? Ótimo! Vamos só abaixar mais a franja. Tá ótimo. Isso. Vai, entra aqui. Bom, a gente não vai fazer a Sofia com franja, porque a gente tá recriando, né? Não vai ser uma foto igual. Até porque ela nem tem franja mais, né? Ela tá adulta já, não tem mais franja. Não! Deixa eu recriar aqui o negócio. Sabe, a altura da câmera. Bonitinho. Eu tava assim? Peraí, tava rindo. Não, tava bem bonita. Hoje você tá feia. Isso. Tá, a cabeça mais baixa. A cabeça mais baixa. Aí. Não. Sofia, coloca o cobertor mais no pescoço. Já tá no pescoço. Não, sou. Agora fica quietinha. Isso. Vai. Tava quase. E... Não, só fica bonitinha agora. Vai, cara de feliz. E fecha aqui assim. Põe o cobertor embaixo do seu queixo, cara. Isso. Ai! Oh, gostei. Bom, gente, ó, as duas fotos estão aí pra vocês compararem a de antes e de agora. Oh, ficou muito legal, versão 2014 e agora a versão 2020. Bora pra próxima, então! Bom, a segunda foto que a gente vai recriar é essa aqui, que tá eu, a Sofia e meu pai. A gente tá tomando aquele sorvete daquela paleta muito gostosa que hoje em dia nem existe mais. E bora lá. Tem que morder um pouco o sorvete. Comer o sorvete. Vamos lá pro... Onde você quer fazer, eu senhora? Como a gente tem que achar um... Deixa eu ver aqui, ó. Um lugar que tenha madeira, né? Gente, estamos lá de fora da casa. Abre a boca que eu vou falar onde tá o sorvete. Tá mais pra cá, sim. Isso. Como se tivesse que comer e o da Su. Agora eu vou fazer assim, um zoom. Tá bem embaixo, só um né? pedacinho. É. E o meu? Peraí, Su. Você mais pra cima, Carol. Você tá com ele desse lado aqui, assim, ó. Sofia, pode fechar a boca, Su. Vai. Abre mais a boca, Su. Mais a boca. Isso. Uhum. Isso. Acho que deu. Vamos comparar. Olha aqui a foto, como é que ficou. Nossa, pra vocês verem a comparação de antes e de agora. Antiga. Pô, ficou bom, hein? Tintim de sorvete. Muito bom. E é isso. Bora pra terceira foto. Gente, a próxima foto que a gente vai recriar é essa aí que vocês estão vendo. Essa daí era pra ser uma capa de um vídeo. Deu bastante visualização, né, no canal da Sossô. Que eu tava fingindo que eu tava quebrando a placa de 100 mil inscritos da Sossô. E eu tô aqui, ó. Tô vendo uma foto aqui que eu tô com uma blusa cinza. Então eu já vou pegar uma blusa cinza. A Sofia tava com uma jaquetinha de jeans, né? E aí minha mãe já tá conferindo lá, já tá vendo os negócios. Óbvio, eu não tenho a mesma blusa, mas o cinza é o que importa. Gente, então, ó, achamos a placa. Hoje em dia a placa de 100 mil é toda prata, né? Toda chiquetosa e tal. E agora sim, vamos recriar essa foto. Coloca as coisas aqui. Ele tá olhando pra mim com uma cara de assustada. Ih, tá com o cabelo preso e tá com franja. E tá com um fiapinho aqui pra frente.
Deixa eu ver o ângulo. Tá o cabelo aqui, o cabelo de Tarzan. E você tá com esse braço bem assim, Carol. É um braço de 3 metros e meio, ó. Não, nada mudou. Nada mudou. É, tá com as duas mãos e com a cara de louca, assim. Isso, vai. Para. Vai, Gustavo, grita. Pera, que agora eu vou tirar foto. Ah! Não, isso não é um grito, né? Ah! Vamos ver aqui o resultado final. Olha aqui como é que ficou. Nossa! Meu Deus, gente. Eu acho que ficou muito melhor agora do que tava antes, hein? Ficou muito legal. E agora, bora pra quarta foto que a gente vai recriar nesse vídeo. Ah! A quarta foto que eu vou recriar é uma foto que eu sofia limpar. É de quando eu era assim, cabeluda já. Vocês conseguem ver aí a foto. Que eu tinha cabelinho aqui, franjinha, cabelinho pequenininho, Chanel. Eu tava no hotel Fazenda e essa minha boneca aí era a Sally. Eu tinha uma coleção dessas minhas Sally. Vamos recriar essa foto, vamos ver como é que vai ficar. Gente, essa daqui é minha mala de recordações. Ou seja, desde a minha primeira roupa. O que você guardou aqui, mãe? Eu sei que as minhas Sally estão aqui dentro dessa container gigante. Minhas Sally! Não acredito. Uma Sally. Ah, gente, ela não era toda amassadinha. Então, a Sally da saia aqui é nova, aqui, né? Olha, meu Deus. Ó, gente, ó, na verdade, a gente ia reformando a carinha delas, tá vendo? Isso aqui é uma carinha que eu fiz de lápis. A gente fez um outro tecido. Era uma mas plástica. Esse é o cabelo original, que a Carol dormia comendo. Nossa. O cabelo. Então... Essa daqui é a minha preferida, ó, que tinha o cabelinho de Maria Chiquinha. Quer ver? Eu comi todo o cabelo. Deve ter fiapo ainda no meu estômago, tentando digerir, mas daqui é a minha favorita. Lembra que uma vez a gente colocou ela pra lavar? O nariz foi embora, todos os narizes, é tudo remendado. Eu sempre odiei Barbie, nunca tive uma, nada. Aquelas bonecas que choram, aqui tem chupeta, isso aqui eu nunca gostei. Sempre gostei dessas molinhas aqui pra dormir. Ah, eu vou dar pra minhas filhas, mas vocês vão passar pras minhas netas. Olha, olha aqui, pescoço todo torto. Vai, vamos por ali. Vamos. Você tá com o dedão na Sally. No meu nariz. O cabelo dela é mais perto do... O moço cabelo... cresceu também, né? É. Da sobrancelha. Acho que deu, acho que deu. Dá uma olhada. Então, ó. Olha, ó, gente. Olha aí essa foto, essa recriação. A gente pegou aqui ó, o fundo da janela que a gente tirou a foto. Tá atrás da janela. Tudo bem que a minha série tá toda detonada, eu também cresci horrores, eu tinha uns 2 anos essa foto aqui. Mais ou menos isso, tipo assim, faz 15 anos essa foto aí. Muito tempo mesmo, mas muito bom lembrar também dessas recordações. E é isso, gostei demais. Bora pra próxima foto. Gente, a próxima foto é essa aqui que tá parecendo que a gente tá no Havaí. Mentira, não é. É a mulher que tá fazendo que a gente tava, que tava todo mundo de branco. É na praia. Minha mãe... Ah, óbvio, era na praia. Deixa eu ver as poses aqui. Ó. Vai, Sou. Você tá com as pernas abertas no colo da mãe. Assim. Ai, que bonitinha. É, mas a perna é pra dentro, assim. A perna pra... Sou, peraí. Coloca o joelho aí. O joelho aqui, ó. Aí você vai olhar pra cá, assim. Isso, eu tô segurando sua fraldinha. Isso, mas aí você tá caidinha, assim, tipo, peraí. Fundinha. É, isso, assim, isso. Tá vendo? Ela não tá cruzada em você. Tá. E o paninho tá tudo aqui, sim. Ele tá segurando a bunda dela e tem um elástico vermelho, rosa. Vou pegar aqui. Aí você tá com a cabeça no seu queixo. Nossa, tá meio contorcida aqui, né? Assim. É, mais pra baixo. E o negocinho amarelo aparece aqui. Ai, isso fez pesadinho. Ó. Peraí. O cabelo cara mais preto, né? É, ficou bom. Bom demais, eu gostei. É praia. É isso, acabamos? Nossa, eu consegui fazer a mesma pança daqui, ó. Gente, agora a última foto, essa daí que vocês estão vendo. Eu e a Sussu, a gente tá... Na real, eu tô dormindo no sofá. E a Sofia só veio pra fazer a graça e tirar foto, postar foto no Instagram. Essa foto de 2015. Nossa, 1º de janeiro. De 2015. Tinha 5 anos. Não, a gente tinha 4 ainda, não tinha feito 5. Não, era 2005. É. 2005? Era 2005? Não, você nasceu em 2010, não nasceu em 2000. Tá, se eu tô 2010. Eu tinha 4, você ia fazer 5 ainda esse ano, entendeu? Ah, tá. Então eu tô dormindo, tô com a blusa branca, que nem da foto passada, a Sofia tá com a blusinha. Meu braço sempre grande, não vai mudar. Agora eu vou ver aqui como que está. Tem uma capinha. Nossa, acho que eu vou dormir mesmo. Respira meu bafo. O meu bafo. E aí, tá com o braço aqui, assim, largado, como se estivesse dormindo mesmo. Nossa. Mas eu tava dormindo, mãe. As minhas fotos dormindo são verdadeiras. Peraí. Okay. O seu braço é tão grande que faz uma curva gigante. Para, mãe, eu não assisti você. Peraí.
Você não tava parecendo a orelha, não. Nossa, que orelha grande você tem. Nossa, o braço da Sofia cresceu também, hein, Sofia? Uma com bafo da outra. É que a espirra da Carol tá com cheiro de paçoca. Olha lá, ficou boa? Ah, ficou fofo. Vocês botaram a capinha? Ah, agora que eu vi aqui na vida real. Ah, ficou fofo. Só faltou um laçarote na sua cabeçona, né? Mas tudo bem, não tem mais. Gente, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado da gente recriando fotos antigas. Se vocês quiserem mais vídeos desse tipo, deixa muito like aqui embaixo. E também não se esqueçam de se inscrever pra você fazer parte desse canal lindo, maravilhoso e cheiroso. Que tem vídeo todo dia pra vocês, tá bom? Um beijo bem antigo e até o próximo vídeo. Tchau!